Oi, gente, bora fazer um bolinho de banana fitness saudável. Eu vi essa receita e fiquei muito intrigada se era boa mesmo. Eu peguei as bananas mais madurinhas que eu tinha, que quanto mais madura a banana, mais docinha ela é, né? Ali, ó, quebrei um ovo, daí eu mexi bem. Essa receita é muito fácil, tomara que seja bem gostosa. Mexi bastante, aí fui lá, peguei o Nescau. Ela falou pra colocar chocolate em pó, mas eu não tinha. Então eu coloquei Nescau mesmo, aí ficou bem docinho. Aí você mexe. Aí eu vi que precisava colocar mais um pouquinho, porque não vai farinha, não vai nada nessa receita. Aí você mexe. Coloca um pouquinho de fermento em pó, bem pouquinho mesmo. E eu não tinha certeza se ia ficar bom. Daí eu coloquei um pouco no copo e coloquei no micro-ondas. Coloquei no micro-ondas, 2 minutinhos, daí eu tirei do copo e ficou assim. Ficou bom.